Vou no Roblox Switch, mano. Sai do meu. Daqui uma tocha, viu, Igor? Viu? Quando baixa mais, aí você pode trazer ele. Ah, vou colocar um cavalo aí, velho. É dele? É, você resumiu. Não se preocupe não, viu, filha? Dá. Deve chegar e fazer as atividades. Pois é, como é que pode? Amanheceu o tempo bom, de repente começou a chuva. Viu? Vou pegar a porta, viu, Igor? Bota aí. Nada, um abraço, filho. Tudo de bom. Tá. Quem é, tia? É o Gilbert. Ah, o Gilbert vem, vou falar com ele. Bota aí no cavalo. Qual o lugar de um cavalo esse? Matou o cavalo, mas.
carro aí, seu. Procurei o carro. Vai lá fazer alguma coisa com ele, seu. Ih, botou no carro, tá muito massa, doido. Bota ele pra subir aquelas escadas ali, seu. Ele não sobe, não. Sobe, não? Sobe, não, bicho. Sobe, não, velho. Sobe, não. Tu tá onde? Tu tá fazendo o cavalo. Ali é que era o bicho da bebida, mas ele morreu. Chega 9 horas. Vem, César.